Aí, pensou que era vídeo do Interestadual, né? Vim só avisar que tá tendo desconto lá na Uzi Store, ladrão. É só escrever BDA no carrinho de compra e ver a mágica acontecer. Abracadabra, vai! Essa porra! Vai! Uou! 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 Senhor, senhor! É só um idioma pesado da tribo que incendeia. Isso é batalha! Isso é batalha! É só um idioma pesado da tribo que incendeia. Isso é batalha! Isso é batalha! Conforme os caras falou, isso daqui é batalha da aldeia. Representa a divindade para um soltar a cena feia. Cena feia é você que demanda suas porcaria. Sob o beat a gente demanda tudo aquilo que é poesia. Cê não demanda nada, irmão, porque cê também não tem revolução. Eu trago rima da hora fazendo a flipada, soltando a quebrada, pique um vulcão. Aquele que cara que queima por dentro que soltando toda a hemorragia. Cê não entende mais nada, quebrada, agora eu chego da periferia. Eu tô vendo até um maluco da hora, até de dread, com a luvinha pra fora, tá parecendo atualizado do Boba Fett. Aquele que nós colocava no modo 99. Mas eu tô nem aí, hoje eu vou só ao estilo Berbatov. A área é minha, a trave é sua e você não acata. É isso mesmo, moleque, meu rosto é estilo Bambata. E aí, PTK? Demorou, Bambata, demorou aí, vambora. Assim, família, assim, ó. Segura o B.O. Segura o B.O. Segura o B.O. Ei, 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 ei. Mano, você já me conhece nessa treta. PTK como rima e é de outro planeta. É bomba pet mesmo nessa treta. Tipo Adriano na diagonal, parceiro, é só gol de letra. Bate de frente comigo, cê tá ligado? Pra mim você é um cara e vai ser até amassado. Pra mim você tá ultrapassado. É PES 2020, PTK 100% atualizado. Cusão, 100% atualizado, mano. Sempre me atualizo, mano, e isso não é normal. O FIFA lançou um corte mais responsa, mas não importa porque atualização não se vende em jornal. Aê, tamo sempre aí, cê tá ligado? Um bagulho que eu não deixo pra depois é geração, memory card, não guarda rima não, porque minha memória é igual de Play 2. Barulho para as rimas do Mil Raus, né? PTK! 1-0 PTK, vai que é vai! É nóis, pô, bomba pet, pô, 100% atualizado, tá ligado? Aí! Vai! Uou! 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 Todo mundo! Uou! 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 Calma aí, vamos melhorar isso aí, mano. Levanta a mão geral, passa vai energia, pô. Vamos lá, vem! Vem! Uou! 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 Mais! Uou! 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 É isso aí que motiva, mano. Ei! Errei! Mano, eu sou jogador caro, cê sabe que você perde pra mim, porque esse corre aqui é um adianto. Eu vim lá do Espírito Santo, é o jutsu de substituição quando eu entro no campo. Melhor cê sair, mas eu não tenho técnico, mano. PTK sabe como o seu papel, porque aqui eu sou cruel. Eu não sou irmão perdido e hoje o Caim pro Abel. E eu nem tô falando do Braga e sim da Praga, porque PTK não te pisa, ele te esmaga. Minha rima é como se fosse uma prosperidade, a sua enfraquece, eu chamo de vaca magra. Não sabe do que eu tô falando, mano, porque PTK fazendo aquele flow que é esquisito. Cê sabe que você é um mosquito. É o rei do agito ou o rei do Egito? E aê, Mil Raus! Mata! Yo! Eu vou chegar demandando a improvisação. Você já é mosquito, mas aqui não mosca não. Porque o bagulho é louco, tá legal. Fez justos de substituição, você é um tronco ou cara de pau? Já não entendeu mais nada, você já vacila. Vou jogar os pedaços, colocar nessa mochila. Tudo bem, faço verso, vou adiante. Eu sou mais favelado, é Messi no volante, o Roberto Carlos no ataque. Pra mim já tanto faz. Cê quer cantar? Eu também sei fazer mais. E o bagulho é louco, a rima é verdadeira, mas sou Roberto Carlos quebrando todas as barreiras. Vem que vem. E o bagulho é bomba pet 100% atualizado. É dessa forma que eu demando improvisado. Eu não tinha nem Play 2 e também nem PlayStation 1, mas a felicidade nos torna seres humanos comum. Aqui vai, quem começa esse terceiro round? Ai, quebrada, de coração mesmo, mano. Vamos lançar vibe sincera aí pra rapaziada, rima da hora. Quem quer terceiro round, coloca a mão pra cima. Vamos lá. Bora.
Ai, ai, uou, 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 uou. Demorou, demorou. Yo, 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 aí, aí. Demorou, aí, demorou. Ei, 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 vamos lá. Vou chegar demonstrando rap de habilidade. Cê fala de memory card, mão seu próprio Game Shark. Cê vai ser clausurado dentro da memória. Depois cê dá um play lá na sua história. Mano, você sabe que cê é fraco. Ei, cê não entendeu? Quer falar um bagulho, mano? Sabe que agora aconteceu? Pra mim, você perdeu. Eu faço um flow foda. Na verdade, você surfou no meu. Yau, yau. Surfar no meu bagulho é só uma verdade. Mas aprenda a contar, faça contabilidade. Pois você passou de todos os versos. Por isso você é a desgraça hipócrita desse universo. Não, mano, mas você tá ligado que vai ser amassado, mano. E essa é a parada. Não faço a contabilidade. De onde eu venho, nós conta com habilidade e não sobra nada. Mas eu faço rap tranquilo, você já pega calma. Porque é diferente, eu sou Allan Kardec. De vez cantabilidade eu vou contando almas. Cada alma na sua íris não enxerga num pingo de rap. Mano, só que eu tô no pique. A diferença, mano, é que PTK é tipo mini chique. Cê não entende a história, se escreve com cabeta dick. Não é Allan Kardec, lateral Allan Patrick. Tudo bem, mas eu faço verso de dobra. Porque na minha rima o governo não homologa. Porque eu sou clássico, rap pra mim não é uma droga. E se for pra questão de ser Patrick, eu sou o próprio Orla. Sim, seria o próprio Patrick Orla. Mano, eu entendi e faço no seu versado. Eu falei de política e não de politicagem. Até porque o governo é desgovernado. Palmas pra essa batalha! Aê, vamos lá, escolham um só e façam muito barulho, hein? Barulho para as rimas do Mil Rouse! PTK! Mil Rouse, próxima fase, palmas pro PTK aí, quebrada! Thank you.